Mês e meio. Você foi grávida em fevereiro, em março? Março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro? Não, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. Dezembro. Fevereiro, ela ficou. Fevereiro, março, abril, maio, junho, fevereiro. Agosto, setembro, outubro, novembro. Mãe, olha lá. Por isso ela assinou pra 3 de dezembro, porque vai...